E aí galera, tudo beleza? Rogério Cavalho com vocês aqui mais uma vez. E hoje eu vou mostrar como é que a gente pode configurar a GT1 para tirar um timbre similar, né, a do guitarrista Ing Malmsteen, tá? Então, vamos lá. A primeira coisa que eu tenho aqui é um Crybaby, né? Depois, no AD eu tenho o AD1. Com a configuração drive em 60 e o level em 50. Esse é um pedal de booster, tá? Depois eu tenho aqui no preampli, eu tenho o Marshall Plex com canal 1 e 2 somados, né? Com ganho 120, level em 50, 8 falantes de 12 e com a equalização toda em flat, tudo em 50%. Lembrando que para obter um timbre clean, né, com essa configuração, você tem que desligar aqui o buster, tá, e fechar o volume da guitarra até o som limpar. É assim que o próprio Malmsteen faz, tá? Eu uso o Marshall no talo e ele vai limpar com o volume da guitarra. É a mesma coisa que a gente vai fazer aqui, desligando o buster, o AD, né, o overdrive, e limpando com o botão de volume, beleza? Depois eu tenho aqui um harmonizer, né, um harmonist, né, como é chamado aqui na GT1, né, o Malmsteen usa muito, né, o harmonizer, e aqui está configurado assim, ó, o intervalo mais usado pelo Malmsteen é a terça superior, né, o direct level 100, o pré-delay 0,300, 0,0, feedback 0, o effect level em 75, e agora o detalhe principal é aqui, ó, o K, né, que é a tonalidade. Você precisa sempre mudar aqui a tonalidade de acordo com o tom que você for tocar. Por exemplo, a música que foi tocada aí no início do vídeo, ela está em Ré menor. Então eu botei aqui, ó, Ré menor. Tá? Então vocês têm que sempre se atentar para isso. Que tonalidade você vai tocar para poder configurar aqui o harmonizer, tá bom? Senão sai errado. Depois eu tenho um delay, o delay standard, né? Com 850 de time, 50 de feedback e 60 de effect level. E por fim, o reverb. O reverb que eu usei aqui foi o reverb Hall 1, né? Com 5 segundos, 50 de effect level, tá bom? E agora, como é que eu vou configurar aqui os pedaizinhos, né? Então, como é que eu configurei aqui os pedaizinhos? Ó, no pedal down, eu botei aqui para ligar e desligar o meu buster, né, o meu overdrive. No pedal up, eu botei para ligar e desligar o harmonizer. Aqui, ó, ligar e desligar o harmonizer. E no control, aqui tá o control. No control 1, né, eu botei para ligar e desligar o meu delay, ok? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!